Fala pessoal, vamos para mais uma análise de fechamento do mercado da B3, dia 1º de dezembro de 2022. Bora lá. Mais uma vez a gente teve o mercado trabalhando entre clusters. Olha só que lindo. Ele abriu no gapzinho de baixa e veio trabalhar próximo de VWAP, desceu, retornou para poder trabalhar em VWAP, conseguiu superar VWAP, foi fazer um teste acima fazendo a máxima do dia. E aí ele desceu até a região do cluster, região final de cluster, onde ele fez uma primeira mínima, subiu para dentro da região do cluster, retornou, e aí ele fez a mínima do dia, voltou de novo para dentro da região do cluster, trabalhou dentro da região do cluster e morreu na região do cluster. Ok? Então, será que respeita ou não, hein? Não, quem está operando cluster nesses dias aí fez dinheiro pra caramba, hein? Meus parabéns. E é isso então, a gente não tem mais nada para incluir nesse gráfico, ok? Abração para vocês, até a próxima e tchau, tchau.